Olá, pessoal, boa noite. Sejam bem-vindos à nossa aula de História da Arte. Estamos quase finalizando a disciplina, mas temos aí muito tempo para discutir o Barroco brasileiro, que é o tema da nossa aula de hoje. Sou a professora mediadora Shirley Conca, estou à disposição aqui e no canal Fale com o Mediador. Pessoal, só para lembrá-los, uns recadinhos de praxe, né? As palestras da Semana de Conhecimentos Gerais e a atividade da Semana de Conhecimentos Gerais, que vale 1,5 ponto na média das duas disciplinas, já está disponível aí no estúdio de vocês. E lembre-se, pessoal, temos aí atividade estudo 2, 3 e o mapa. Corre lá ver o prazo para vocês não perderem esse prazo e, é claro, não deixarem de enviar as atividades, ok? Qualquer dúvida, manda uma mensagem para mim no Fale com o Mediador, com antecedência, para eu ter tempo hábil de orientá-los, ok? Chega de recado, vocês já sabem dos prazos. Vamos convidar a professora Adriele, que tem muito a dizer nesta noite. Professora Adriele, boa noite novamente. Boa noite, professora Shirley. Sempre, né, com muita coisa para falar e pouco tempo, né, para tanto conteúdo, né? Queria dar boa noite já para alguns alunos aqui, que eu já estou vendo com uma certa constância, a gente vai pegando o nome, né? Que é do Tiago, né? Tanto o Zuliane quanto o Lindner, a Isa, o Cleidson, o Felipe, né? O Agnaldo, que está sempre por aqui também. Boa noite, pessoal. Seja bem-vindo à nossa última aula e eu espero que seja proveitosa, né? Assim como todas as outras anteriores, para todo mundo, né? É isso mesmo, pessoal. Vocês sabem que eu vou deixá-los em boas mãos, mas eu continuo aqui no chat. Excelente aula a todos. Bom, então, para começo de conversa, antes de a gente falar especificamente desse conteúdo, né, que ganhou aí, de certa forma, uma batalha entre vocês, né, a escolha, né, da temática, vamos mostrar então o Padlet que ficou pendente da última aula, né, que é sobre o Renascimento holandês, né? Bom, foram poucas as participações, mas tudo certo, né? Foram participações pertinentes, né? Os alunos, né, vocês dizendo que a aula que gostou bastante, né? O Agnaldo, que foi o único que se identificou, né? Disse que foi fascinante aprender sobre a arte renascentista holandesa, né? Que é de muita qualidade, né? Tem tanto traços renascentistas quanto do barroco, né? Aí um outro aluno disse que adorou a aula, que foi uma das melhores, porque aprendeu conteúdos novos que geralmente não são tratados aí em outras disciplinas, né? E um outro aluno ainda disse que gostou porque também não conhecia e tal. E isso foi muito bacana, né, pessoal? Obrigada pela participação de vocês, né? Foram poucas, mas foram preciosas, digamos assim. Eu espero que todos vocês, então, tenham gostado, né? Tenham tido esse sentimento tão prazeroso, né? Que foi conhecer, então, essa obra de arte, essas obras de artes em si, né? Então, vamos começar a aula de hoje, né? E como de praxe, como vocês já estão me conhecendo, né? Eu queria rememorar os conteúdos que a gente já discutiu para ficar assim fresco na nossa mente, né? Sobre o que nós estamos falando aí no decorrer de toda a disciplina. Então, na nossa primeira aula, nós discutimos o conceito de arte, né? Lembrando que o conceito em si é extremamente complexo, muito aberto, muito individual, subjetivo, né? E que cabe a vocês, com um olhar crítico, definir então o que seja a arte, né? Claro, sempre respaldados aí com seus teóricos, né? E esse olhar realmente embasado, né? Não basta ser crítico sem muita teoria, sem muito conhecimento, né? Depois nós falamos sobre a arte no medievo, né? A arte bizantina, que nós tivemos um convidado e percebemos como que a questão religiosa, política, estava então ligada, né, aos movimentos, às produções artísticas. E na aula passada, então, nós falamos sobre um pouquinho diferente, né, sobre esse renascimento, que na Itália foi muito particular, mas que para o resto do mundo, né, se expressou de certa forma, né, de forma bem particular aí, de acordo com a região, né, que foi o renascimento holandês, então, né, com uma outra característica, né, com uma outra religião predominante, com outro contexto, né, que isso é muito determinante para as produções artísticas. Antes de falar, então, né, sobre o barroco brasileiro, eu gostaria de chamar a atenção para o fórum, né, as participações, que eu estou sempre ali vendo o que que vocês estão falando, discutindo, quais são as dúvidas, quais são as considerações que vocês apresentam.
E eu gostaria de chamar a atenção para a Larissa Durais, né? A participação dela foi muito bonita no fórum, sabe? Foi de uma sensibilidade realmente muito tocante da minha parte, né? Tem realmente aquele tino literário para defender o posicionamento dela diante da arte conceitual. Eu achei isso muito bacana. A Bárbara Nabeiro também, que ela fez essa referência entre a arte conceitual, imaginário, a criatividade, os bloqueios criativos, né? Para também defender o posicionamento dela diante da arte conceitual. E um último, né, que me chamou muito a atenção, né, que foi realmente assim, inovador diante de todas as outras participações, foi do Fernando de Souza Santana, que ele trouxe, né, uma reflexão sobre a arte conceitual em relação ao empreendedorismo, né, fazendo esse paralelo entre essa ideia do que é ser empreendedor com a ideia que pode perpassar ali as obras conceituais. Eu achei isso bacana, realmente eu não tinha visto até então, né, alguém se posicionar dessa forma. Antes, mais uma coisinha antes, né, de a gente, né, começar, então, falar aqui sobre o barroco brasileiro, eu acredito que tá pairando, assim, no ar uma dúvida acerca do que é a característica do realismo nas obras, em relação ao movimento do realismo, né, que foi um movimento artístico do século XIX. Bom, então, antes de começar, né, de explicar isso, eu gostaria de falar que são duas coisas muito distintas, tá bom? É uma mesma palavra que pode ter esses dois significados. Pode ser apenas uma palavra referente a uma técnica e pode ser um conceito, né, que foi tomado, então, para um estilo artístico. Quando eu falo que lá no Renascimento houve um realismo, não tem nada a ver com o realismo do século XIX, tá? Por quê? O realismo do Renascimento, do Barroco, do Neoclássico, do Romântico, né? Que é uma característica que perpassa, né, todos esses estilos, é mais um realismo do tipo reproduzir determinadas pessoas ou objetos da sua forma real. Por exemplo, se eu fosse uma artista e quisesse pintar uma caneta, né? Por exemplo, eu ia pegar essa caneta e tentar imitar ela o mais próximo possível da realidade. Quando eu falo do realismo no Renascimento, é isso. É eu imitar a realidade tal qual ela é, sem adicionar características ou sem retirar as características, é tentar se aproximar do real. Quando eu falo do movimento realista, ele nem sempre vai se utilizar deste tino, né, da técnica realista. Por quê? O realismo, ele foi um movimento artístico do século XIX, que foi em reação ao neoclassicismo, o rococó e o romantismo. Por que que ele reagiu a isso? O rococó foi uma arte muito palaciana, né? Então, sempre que ia representar a realidade, digamos assim, né, que é a técnica da realidade, era sempre com as temáticas palacianas, aristocráticas, não, que não estava necessariamente ligada à realidade da maioria da população. Tá? Quando eu vou falar do neoclassicismo, também é de certa forma uma idealização da realidade, porque geralmente era uma representação de burgueses, né, como heróis em referência à antiguidade greco e romana. O romantismo é a mesma coisa, era uma idealização de uma burguesia, né, que estava ali naquele período bem forte economicamente, politicamente falando. O realismo, ele vem reagir a isso, então ele para, ele rompe com essa representação da realidade aristocrática e burguesa, que, digamos assim, era a elite daquela sociedade, e passa então a falar, né, a retratar, né, porque também vai para a literatura, então falar e retratar, né, a população comum, sejam trabalhadores, né, do operariado de fábricas, os trabalhadores da cidade, sejam os trabalhadores rurais. Mas a técnica do realismo em si estava mais próxima do impressionismo e do expressionismo, que era mais borrado, mais impressão que tinha da realidade, do que uma nitidez da realidade, certo? Eu espero que tenha ficado claro, então. Então vamos começar aqui a falar sobre o barroco brasileiro, que tem muita coisa para ser dita e discutida, né? E gostaria de lembrar que eu deixei material extra, então, para vocês, lá no material extra da disciplina, que foi o livro A Vida e Obra de Antônio Francisco Lisboa, O Aleijadinho, do Silva de Vasconcelos. Por que que eu deixei esse livro? O Aleijadinho não foi o único, artista barroco brasileiro, vocês sabem disso. Mas ele foi um dos mais expressivos e que a gente tem mais informação e conhecimento de mais obras, né?
Então, neste livro, não só fala do Aleijadinho, como também, né, ele vai falar sobre o contexto que envolve, porque eu posso afirmar aqui para vocês com certeza, sem entender o contexto lá do século de ouro, que foi o século 17, 18, né, que foi a expressão da mineração, não tem como entender o barroco aqui no Brasil. Na verdade, o barroco nem teria existido se esse século não tivesse existido, né? Então, vamos, né, eu recomendo essa leitura e eu espero que vocês, né, se aproveitem, leiam, porque lá tem o contexto, tem quem foi o Aleijadinho e as características que ele utilizava nas suas obras, certo? Pode passar, então, os slides, professora Shirley. O Fernando falando que o cemitério da cidade dele, Cajazeiros, na Paraíba, isso, né? É completamente barroco, sim, porque o barroco não foi somente uma expressão de Minas Gerais, né? Ele também se espalhou aí por muitas cidades e outras regiões do Brasil, embora tenha sido muito significativo no interior, né? A Gisele falando, este exemplo me faz lembrar das artes visuais, dos games, cinemas e maquiagens. Olha que bacana, né? Realmente, né? Tudo que a gente discute aqui é realmente para vocês fazerem esse link, essa ligação com a realidade de vocês, né? O Omar falando que está ansioso para fazer um tour na rota dessas cidades históricas queridas de Minas Gerais. Omar, eu confesso que eu tenho essa vontade também. Eu não conheço ainda tanto assim o Brasil, isso é uma falha muito minha, né? Eu conheço assim, aqui a região do Paraná, várias cidades históricas aqui da região de Maringá, mas realmente o resto do Brasil ainda estou devendo bastante. E sendo historiadora, né? Realmente, Minas Gerais, mais o Nordeste, Norte do Brasil, o Sul, o Sudeste, enfim, todas as regiões têm história para contar, né? Então, eu gostaria que vocês participassem aqui comigo falando, né? Quando falamos em barroco brasileiro, do que você se lembra? Quero que vocês coloquem aqui, então, no chat para mim. Eu confesso, né, que quando eu falo de barroco brasileiro, eu vou lembrar de Ouro Preto, né, cidades de Minas Gerais, o Aleijadinho, né? Embora eu seja treinada, né, para lembrar que o barroco foi uma expressão do Brasil e não só interiorana ali no centro, no coração do Brasil. Vamos ver aqui, o João Pedro falando, né? Oi, João Pedro, seja bem-vindo. Eu vi você já lá no comecinho da aula falando que a disciplina em si é uma obra de arte. Obrigada, viu? Ele falando que lembra das igrejas católicas, realmente, né? Foi uma expressão assim muito ligada à religiosidade católica, sem dúvidas, né? A Sol falando das cidades mineiras, né? Eu acho que é comum, né, fazer esse link, né? Embora não podemos resumir as cidades mineiras, mas eu acho que seja comum, né? A Marina Carla falando que se lembra do barroco em si. Tá bom. Que bom que lembra do barroco em si, né? Vários elementos, então, ao mesmo tempo. O Davis falando da cidade de Tiradentes. A Ana Carla falando que se lembra das igrejas. O Milton falando que teve uma professora de língua portuguesa que chamava o barroco de rococó, é porque o barroco e o rococó eram muito próximos, foram muito próximos aqui no Brasil. Tanto que tem muitos elementos que eu trouxe aqui para vocês que fica naquele limiar entre barroco ou rococó, porque aqui no Brasil foi muito próximo esses dois estilos, né, artísticos. O Pedro falando que a igreja matriz de Nossa Senhora do Patrocínio, né, em Minas Gerais também. O Aguinaldo falando de Congonhas e os 12 profetas, realmente, né? Pode passar então os slides, o slide, né, professora Shirley, para a gente então dar continuidade aqui à discussão. Bom, então o barroco brasileiro, quando a gente fala dele, a gente vai sempre ligar a um momento histórico, né? Sem dúvidas. Foi ali, claro que foram 50 anos, por aí no máximo 100 anos, né? Em termos de vida humana, é muito tempo, 50 anos, mas em termos de história, é muito pouquinho, né? Quando a gente olha na história da humanidade, que tem milhares de anos, 50 anos é pouco. Só que foi muito intenso. E foi realmente uma, né? Houve essa ligação com a realidade, né? O Barroco ajudou a construir também, de certa forma, uma identidade brasileira, porque até então era uma colônia quase que exclusivamente exploratória ali na região do Açúcar, né, o pau-brasil, e aqui então começa a urbanizar, começa a criar essa identidade, né?
E o barroco também é uma via de mão dupla. Ao mesmo tempo que ele é influenciado pela realidade, ele também é influenciador da realidade, da cultura, né? É aquela troca. Da mesma forma que ele está recebendo características externas, ele também está oferecendo, né, as características para o meio em que ele se encontra, né? A Josley falando que eu lembro de muitos detalhes em dourado, em ouro, né, e nas igrejas católicas, sim, porque expressão da mineração era uma região muito rica, né? Professora Shirley, pode passar então mais um slide. O Tiago falando que era impressionante o jeito que os artistas barrocos brasileiros adicionavam ouro para suas obras, sim, né? Era uma técnica do barroco mesmo, né? E não só aqui do Brasil, mas do barroco, do movimento artístico em si, né? Então, para a gente refletir aqui, né, escrever aqui as nossas reflexões, essas experiências que nós estamos compartilhando, né, como que você percebe a importância do barroco brasileiro aqui para o Brasil, né? O que você pensa sobre esse estilo, né? Será que foi simplesmente uma incorporação de algum elemento externo europeu? Né? Será que foi realmente importante para o contexto? Qual que é a sua opinião sobre isso, né? O Milton falando, né, que na arquitetura ele vê alguma semelhança entre o Vaticano e as igrejas barrocas brasileiras. Sim, a gente vai falar aqui um pouquinho, né, bem brevemente sobre o barroco como, né, de uma forma geral, e a gente vai entender, então, que foi um movimento, né, muito ligado à contrarreforma, né? Estava acontecendo a reforma protestante, e a contrarreforma se utilizou do barroco, então, para então poder ali conseguir se legitimar novamente, né, se fortalecer. O Pedro falando, ouro foi acabando, daí o barroco virou rococó. Quase isso, né? Porque o rococó ele é menos solene. Se vocês forem entender do estilo rococó em si, é um outro contexto em que ele foi criado, é com uma outra visão, um aristocrata quase burguês, realmente menos cerimonioso, digamos assim, né? Então, o Brasil incorporou isso, né? O Brasil, até o século XIX, XX, até ali com os modernistas, tinha muito disso, né? De se inspirar muito nos europeus, né? Para trazer aqui uma inovação artística, né? Então, não só porque o ouro estava acabando, claro, ele também é um sinal do esgotamento, né? Do ouro ali, dessa exploração, mas não era só isso, né? Tinha outros elementos, né? O Fernando falando, eu vejo uma mistura de Europa com pitadas brasileiras, né? Isso aí, o Leonardo falando, eu acho que o Brasil acabou desenvolvendo algumas características diferentes do barroco europeu, com certeza, né? Eu acho que um dos meus maiores objetivos nessa disciplina é mostrar para vocês como que o contexto, ele explica muito as obras de arte. Então, se uma obra está sendo produzida no Brasil ou em qualquer outro país, ele vai absorver muito dessas características, né? A Sol falando que vê como uma riqueza e cultura, o Fernando falando, barroco no Brasil foi entre... Ah, tá perguntando, barroco no Brasil foi introduzido pelos jesuítas mesmos? Em parte. Né? Os jesuítas, na verdade, quando eles vieram para o Brasil, eles trouxeram mais uma pegada renascentista do que barroca. O barroco foi introduzido no Brasil, né, realmente por aqueles que podiam pagar por artistas portugueses, né? Então, quando foi descoberto o ouro ali pelos bandeirantes, né, começou então a contratação desses artistas que eram caros, né, que vieram trabalhar para modernizar aqui a colônia, né? Lembra lá no. No neoclassicismo, no romantismo no Brasil, o Dom João, né, ele veio com esse propósito de trazer a missão artística francesa para renovar aí as artes brasileiras. Mas isso já estava começando a acontecer ali com o Barroco, não foi exclusivo da missão artística francesa, certo? Pode passar então o slide, professora Shirley, para a gente continuar então discutindo sobre isso. Bom, então vamos falar sobre alguns aspectos do barroco europeu para a gente entender o que foi esse movimento e como ele chegou aqui no Brasil, né? Pode passar. Vamos ver aqui quem mais. Ah, certo. Então, qual foi o contexto do barroco, né, europeu de uma forma geral? Ele foi uma expressão do século XVI, tá?
Ele teve início lá na Itália e depois ele foi se espalhando para outros países. Diferente do Renascimento, que ficou ali quase que concentrado na Itália, né, em Roma, Milão, Florença, né, que são cidades clássicas ali do Renascimento, né, o Barroco ele foi exportado para outras regiões, inclusive para outros continentes, como chegou aqui no Brasil, né? Por quê? Como o Renascimento, né, depois o maneirismo italiano virou uma sensação ali, virou uma moda, de certa forma, daquele período, muitos artistas, né, de vários países iam para a Itália para estudar, né, para se formarem com os mestres, né, bem naquele estilo de corporações de ofícios que tinha lá na Idade Média, eles iam aprender na prática. Então, esses, né, artistas, depois que eles se sentiam formados, né, de certa forma ali preparados para serem independentes desses ateliês dos mestres, eles voltavam para os seus países de origem para abrir ateliês próprios lá para trabalhar, com a sua região, né? Então, eles levavam esse estilo para outras regiões. E isso acabou chegando aqui no Brasil através dos portugueses também, né? Então, começou ali na Itália, né, e foi se espalhando pela Europa toda. Ela foi uma expressão quase que diretamente, né, da contrarreforma, porque a reforma protestante foi, né, vocês vão ver isso com detalhe, tá, na história moderna, não se preocupem, mas ela foi um choque assim para a Europa naquele momento, principalmente ali para a Igreja Católica, que era grande, hegemônica ali da Europa, né? Ela não era a única, a gente nunca pode falar que só existia católicos, né? Sempre vai ter uma região que é mais pagã, ou que, né, não sei, mas a gente nunca pode falar isso. Mas a Igreja Católica era soberana, ela era a maioria. E quando então, né, diversos movimentos tímidos, né, começaram na Europa, até culminar num movimento mais poderoso que veio com Lutero, né, lá na região da Alemanha, isso chamou muita atenção, né? E realmente levantou questões pertinentes dentro da própria igreja, porque o Lutero, querendo ou não, fazia parte do clero antes, né, de se desligar, até porque ele não queria romper com a igreja católica, isso aí, ele queria uma reforma mesmo dentro da igreja, né? Quando ele viu que não ia ser possível dos termos que ele queria, então ele acabou se dissociando ali, ou foi dissociado, não me lembro. Então a contrarreforma veio para combater isso, né, para os católicos, né, se reafirmarem e dizerem que eles não estavam completamente errados, né? E para então, né, fazer esse do predomínio novamente ali na região, eles se utilizaram então da contrarreforma, que tiveram várias reformas interiores ali, né, sempre sutilmente, nunca muito revolucionária, e eles usaram muito o barroco, né, como expressão para essa reafirmação, né? Aí você pode me perguntar, mas o que que tem a arte, né, em relação a isso? Lembrando que até este momento, a grande maioria da população era analfabeta, né? Então, era muito mais fácil você atingir uma mensagem numa população comum com imagens, com obras de arte, do que com textos. Então, a arte era muito relevante para isso também. Né? Não podemos reduzir, né, as imagens, as obras de arte da Idade Média ou desse período como os textos para os iletrados, porque vocês já notaram que tem muito mais simbolismo do que aquilo que nós podemos ver, mas ajuda, né? E o visual é algo que impressiona demais. Então, o barroco ele veio para impressionar mesmo. Então, aquela utilização do ouro, né, da solenidade, né, aquela coisa majestosa mesmo, veio para reafirmar ali o poder ali da Igreja Católica, né? Na questão da economia, o que estava acontecendo? Aqui nós estamos falando de um contexto em que a economia ela está saindo daqueles moldes feudais e está surgindo ali um mercantilismo. E uma das políticas do mercantilismo, né, uma característica econômica, era o metalismo. Então, o que que a população, né, a coroa, todas as coroas queriam, os estados modernos? Metais preciosos. E não só isso, o mar Mediterrâneo neste período estava sendo dominado pelos muçulmanos, então não tinha como fazer o comércio com o Oriente ali pelo Mediterrâneo, né, cortando caminho. Então, houve, né, aconteceram as grandes navegações, né, tanto para conseguir chegar até as especiarias, que eram importantes para conservar o alimento, né, porque não tinha refrigeração para conservar esses alimentos,
quanto também para conseguir ouro. Então a gente não sabe muito bem o que aconteceu para os portugueses virem aqui. Se realmente eles se perderam, né, indo para a Índia, ou se eles realmente vieram aqui com propósito para achar os metais, né? Porque desde o primeiro momento em que os portugueses chegaram aqui, isso é documentado em vários textos e cartas, é que eles queriam metais preciosos, né? Então, estava acontecendo ali as grandes navegações e o mundo, então, conhecido pelos europeus, estava se ampliando. A política é muito parecida com o que aconteceu no renascentismo, né? Que é uma monarquia absoluta, os estados modernos centralizados na figura real, né? E a sociedade pouco se alterou ali em relação à Renascença também. Existia a figura real, existiam os burgueses ali crescendo economicamente, a aristocracia, né? E os trabalhadores. Pode passar então, professora Shirley. Então, quais são os aspectos da arte barroca, né? Primeiro, ela, né, o Gombrich vai falar isso, né, quando ele vai discutir sobre o barroco. É muito difícil vocês definirem obras de arte depois que acaba o Renascimento, porque todas elas vão compartilhar de características até chegar ao período moderno, né, que o período moderno realmente veio ali para modificar tudo. Então, o barroco, por muito tempo, foi considerado apenas mais uma fase do Renascimento. Por ora, ele é considerado diferente, porque ele apresenta características diferentes. O que significa a palavra barroco, né? A professora Miriam Andrade, né, que é a grande especialista de Aleijadinho e de barroco brasileiro, né, aqui no Brasil, ela fala que barroco significa a pérola que é irregular, ou seja, é um movimento que não é muito certo. Né? O Gombrich, ele já vai trazer a tradução como o grotesco, o exagerado. Claro que depois do Renascimento houve o maneirismo também, né? O maneirismo basicamente utilizava dos recursos do Renascimento, mas estilizava para dar o drama. O Barroco, ele vai intensificar essa característica, certo? Mas ao mesmo tempo, né, que ele é o grotesco, exagerado, a pérola que é irregular, né? Aquilo que é belo, mas não está muito certo, né? Como diria a professora Miriam, né? Ainda assim, ele trazia em si aquelas características que o Renascimento tinha, que era o naturalismo, o realismo, né? O realismo no sentido de técnicas para representar a realidade tal qual ela era, um refinamento, né? Aquela preocupação com a beleza, uma leveza, um movimento, né? Realmente tratar os objetos a serem representados da forma mais natural e real possível, né? Então tinha muita riqueza, né? Riqueza no sentido literal, aplicação de ouro, de metais preciosos, de pedras preciosas por vezes, né? A variação, né? E a solenidade era realmente algo extremamente ostensivo, decorativo, né? Tanto que se vocês verem alguma coisa no estilo barroco, ele é muito carregado visualmente. É até difícil você assim distinguir uma coisa da outra, né? Porque tem muita informação, né? É a solenidade, né? Lembrando, né? Ligado ao contexto ali da contrarreforma. Aqui, né, no Barroco, eles vão intensificar outras características que começaram lá no Renascimento, que é o drama e o chiaroscuro, ou seja, a tonalidade do claro e do escuro para dar o drama, né, dessas obras. O claro escuro foi começado lá com Leonardo da Vinci, né? Na Mona Lisa a gente já vê essa técnica. Mas aqui fica muito mais presente. É muito visível esse drama, esse contraste de foco de luz e sombras e ambiente extremamente escuro. Tá? E os cenários são comuns ao cotidiano, diferente do Renascimento, que pintava algo mais celestial, mitológico, né? Aquilo mais belo possível, paisagens, né? Aqui não, vai assumir então cenários do dia a dia, como tavernas, ruas, né? Casas, ambientes domésticos, enfim, né? Então começa a haver essas pequenas mudanças em relação ao Renascimento. Pode passar então, professora Shirley, um slide para a gente ver algumas dessas obras europeias, né, do Renascimento, do Barroco, perdão. Então, aqui eu trouxe para vocês a conversão no caminho de Damasco, né, ou a conversão de Paulo, de São Paulo, ou a conversão de Saulo, do Caravaggio, né, que você vai encontrar se você pesquisar por esses três nomes, né, que foi ali do finalzinho do século XVI, início do século XVII. Eu gostaria de chamar a atenção para vocês
que o Caravaggio ele usa muito, mas muito, ele abusa de verdade dessa relação entre o claro e o escuro, a luz e a sombra. Percebam, lembra quando a gente estava falando do Renascimento holandês, que tinha o Vermeer, que sempre representava um foco de luz vindo de uma janela, iluminando a pessoa, um pouquinho do ambiente e tal. Aqui no Caravaggio a gente não vai ver isso. De onde está vindo essa luz? Nós não sabemos. Mas a luz está sempre naquilo que é o foco da representação, ou seja, São Paulo que caiu, né, do cavalo, está ali naquele estilo movimentando mesmo, dá até vontade de segurar ele, né, de tão realista que foi essa representação. Está ali também no cavalo, né, que quase está pisoteando ele, no rosto, né, do cavalariço que está segurando o cavalo para não pisotear o outro, a pessoa ali deitada, né, que é Saulo. E o fundo é completamente escuro, você não sabe o que está acontecendo ali naquele ambiente, a não ser essa cena. E isso é uma característica do barroco europeu, né? E outra, na escultura também, né, teve um pouco dessa estilização, como por exemplo no Rapto das Sabinas, que vocês podem encontrar também como uma obra maneirista, tá? Então está nesse limiar entre o maneirismo e o barroco. Por que que muitas vezes ela é considerada barroca? Por causa do drama, né? Enquanto que as esculturas mais renascentistas buscam aquela leveza, aquela naturalidade, aquela sutileza, aqui a gente vê aquele drama da Sabina sendo raptada, né? Fazendo careta, né? Os homens segurando ela. Enfim, tem esse drama que tende ao barroco, mas é maneirista por quê? Porque pode ser, né, maneirista, porque os membros são mais alongados e tal, que é uma estilização para o drama que o maneirismo utilizava, né? Pode passar então, professora Shirley, para a gente começar a entender, né, o que é esse barroco brasileiro, dito cujo, né? Então, qual foi o contexto, né, que ele despontou? Vamos ver, o Leonardo falando. Caravaggio foi uma inspiração para um clipe do R.E.M. Eles recriaram outras obras do barroco. Bacana, Leonardo, eu não conhecia. Se você quiser compartilhar aqui no chat para a gente, dá para conhecer também, né? Eu agradeço. O Júlio falando, eu já estou estudando, já devo ter a Eire e Beira vem depois. Não, não sei do que você está falando, mas tudo bem, né? Vamos ver aqui mais. Bom, então vamos aqui entender esse momento histórico, então, do barroco brasileiro. O barroco, então, brasileiro despontou no século XVIII, né? Aqui no Brasil, principalmente no interior do Brasil, mas ele também chegou aos litorais, tá? Por que que foi no século XVIII? Por volta ali do final do século XVII, início do século XVIII, até meados do século XVIII, houve muitas expedições de bandeirantes realmente para procurar os metais aqui no território brasileiro. Por quê? O Brasil pode ser visto sob a ótica materialista de ciclos econômicos, né? A história dele. O primeiro ciclo foi a exploração do pau-brasil. O segundo ciclo é tido como o cultivo e o beneficiamento de cana-de-açúcar. E o terceiro, da exploração do ouro. Quando começou a esgotar essa produção açucareira, por quê? Começou a surgir na Ásia, né, um concorrente muito forte, né? Eles também começaram a produzir açúcar da cana-de-açúcar, né? Porque o ambiente era propício para isso. Então, o açúcar do Brasil começou a baratear, não dava mais lucro para a coroa portuguesa, a metrópole. Então, eles tinham que achar uma outra maneira ali de se reerguer economicamente. Como o território brasileiro era bem inexplorado ainda, né, até tanto uma parte ali nem pertencia a Portugal, era mais a Espanha mesmo, criaram essas expedições de bandeirantes para entrar no interior para ver o que que tinha aqui para ser explorado, né? E quando chegaram ali na região do Mato Grosso, principalmente Minas Gerais, eles acharam muito fácil esses metais preciosos, principalmente ali mesmo nos rios, né, que é tido como ouro de aluvião, que era mais fácil de retirar, que era ali do rio. Então a coroa portuguesa começou a interiorizar a colônia nesse período para poder explorar então este metal, né? Por isso que é esse ciclo de ouro. Acabou o açúcar na região nordeste, que era onde tinha maior produtividade? Não necessariamente, né? Mas estava enfraquecendo, né? Não estava dando o mesmo lucro que dava antes, né? Então, quem trabalhou, né? Qual foi a mão de obra?
Não vieram muitas mulheres para o interior do Brasil. Sobretudo vieram homens, né, trabalhadores livres e escravos, né? Tanto que aqui, né, no interior do Brasil, em Minas Gerais, né, houve maior miscigenação entre brancos, portugueses, né, com negros, do que houve, por exemplo, na Bahia, que tinha um grande número de escravos negros também, né? Porque não vieram mulheres portuguesas, europeias para cá. Houve muito esse trabalho, né, miscigenado entre trabalhadores livres que vinham para se enriquecer, afinal de contas era ouro, né, e outros que tinham essas propriedades, que tinham uma mão de obra e colocavam os escravos para trabalhar. Então vinham as escravas também, porque ali começou a se urbanizar, estabelecer vilarejos, né, e vilas que se transformaram em cidades. Neste momento, né, o Brasil era uma colônia de Portugal e Portugal era um reino católico, né? Então, aqui existiam aquelas ordens, né, igual vocês já mencionaram aqui, né, os jesuítas, mas tinham os franciscanos, também muito expressivos nessa região, e os dominicanos. E isso era influente ali nessa região. A exploração, então, dos territórios, além de ser lucrativa, era uma forma de Portugal reafirmar o seu poderio sobre o território, né? Porque constantemente outras nações vinha na tentativa de pegar uma partezinha ali daquele território, e não só a Espanha, né, como a França, a Holanda, como vocês também me lembram aqui sempre, né? Então, deu início à urbanização desse interior, começou a surgir as cidades, né, claro, não a cidade nos termos que temos hoje, como grandes metrópoles, mas as cidades, né, históricas aí que nós conhecemos. E foi essa tentativa de controle de Portugal sobre o Brasil. Pode passar, professora Shirley, mais um slide. Então, esse foi o contexto, né? Esses acontecimentos intensos, assim, da coroa. Aqui, então, eu tenho uma imagem, que é um documento histórico sobre esse lucro que a produção, a exploração, né, de ouro na região dava, né? Então, tem vários documentos reafirmando isso. E aqui é uma pintura mais neoclássica, né, do Rugendas, que pintou lá no século 19, de como era feito esse trabalho, né, para retirada do ouro de aluvião. Pode passar, professora Shirley, mais um slide. Bom, a Claudemir perguntou se o barroco brasileiro teve influência egípcia. Não tenho informações sobre isso, Claudemir. Até onde eu sei, foi uma influência europeia mesmo, sobretudo ali da Itália, que passou para Portugal, e de Portugal aqui para o Brasil. Egípcia, eu não sei te dizer. Eu sei que depois, lá no século XIX, vai vir sim uma influência egípcia por causa daquela questão da egiptomania, que vai fazer então produções de obeliscos, trazer múmias para cá, mas não tanto na influência artística, mas uma questão realmente do exótico, né, o diferente. Então eu não sei te dizer se o barroco aqui no Brasil teve influência egípcia, né? Até onde eu sei, não teve, tá? Então, quais são as características do barroco brasileiro, né? A expressão da mineração. Se você não entender o contexto do século XVIII, você não vai conseguir entender o barroco brasileiro. Você pode conhecer, você pode até apreciar, mas entendê-lo em sua profundidade, provavelmente não, tá? Porque ele foi realmente, né? O contexto estava ligado à sua obra, e a obra estava ligada ao contexto, e isso era mútuo, e não tinha como... Não tem como estudar dissociado, tá? Então, ele foi uma expressão do interior, né? Igual eu falei para vocês anteriormente, de Minas Gerais, ali do Mato Grosso, São Paulo. Mas também ele foi expressão no Nordeste, como em Salvador, e no Rio de Janeiro, né? Que eram regiões mais litorâneas. Ele assumiu, né? Lembrando, aquelas características do barroco que eu falei para vocês no começo da aula, elas chegaram aqui no Brasil também. Elas não foram perdidas aí no meio do caminho. Elas chegaram aqui, só que elas foram adaptadas para as características do Brasil. Seja na matéria-prima, né? Ao invés de usar talvez uma tela, né, de couro, de carneiro, que era mais barato na Europa, aqui foi usada madeira. Né? Ao invés de fazer uma escultura em mármore, né? Aqui foi em pedra sabão, né? Em madeira, que tinha mais abundância e mais barato.
E não só isso, se adaptou também para as paisagens, as representações, os planos de fundo não eram mais uma paisagem europeia, era uma paisagem tipicamente brasileira, assim como a etnia, né, das pessoas a serem representadas não era mais uma etnia, digamos assim, europeia. Era mais brasileira e o brasileiro mestiço, que misturava então o europeu, o negro, o indígena, né? E toda essa mistura que nós somos, né? Hoje em dia também. Foi uma expressão do catolicismo aqui também, então por isso que muitos de vocês falaram que está, né, quando fala de barroco, lembra de igrejas, porque realmente foi muito empregado em igrejas, em instituições religiosas, mas também em construções seculares, né? Como na cidade de Tiradentes, se eu não me engano, né? Eu acho que vocês aqui podem ter mais propriedade para me falar sobre isso. Mas tem uma construção secular lá, que tem até a Praça de Tiradentes, em que é uma construção secular e é do estilo barroco. Algum de vocês lembram de onde que eu estou falando? Se vocês lembrarem, é só colocar aqui para a gente, então, contextualizar o que eu estou falando. Então, ela se expressou, né? Basicamente, né? Claro que pode ter acontecido um ou outro estilo, mas na arquitetura, na escultura e na pintura, tá? Teve literatura? Teve, mas não foi tão expressivo, tanto que nem, né, sobreviveu. A literatura barroca era mais portuguesa do que brasileira, né? Podia ser os portugueses falando do Brasil, mas não tinha muito público para uma literatura. Ah, mas também foi muito expressiva na música, né? Em vários livros que eu estava lendo para preparar essa aula, diz, né, que neste período, nas regiões ali urbanas do Barroco, existiam casarões que se juntavam então para escutar essa música mais barroca do século XVI, XVII, né? Então, o que fica marcadamente diferente, né, dos europeus aqui do Brasil, esse barroco, são as figuras humanas com etnias próprias, né, as cores fortes, como o uso do vermelho, né, do verde, do azul, que não era tão comum assim na Europa por ser mais caro, e a diversidade, então, étnica, certo? Pode passar, então, professora Shirley. A Gilmara falando, será que é a praça que fica em Ouro Preto? Olha, Gilmara, eu não sei. Eu acho que é na cidade de Tiradentes. Pode ser que em Ouro Preto tenha também, porque Ouro Preto, né, foi uma cidade bem barroca, assim, né, bem histórica. Bom, basicamente, agora no decorrer do restante dessa aula, eu vou falar do Aleijadinho, né, o Antônio Francisco Lisboa, e do Mestre Ataíde, porque são os dois mais documentados aqui no Brasil e que são brasileiros, tá? Então, aqueles artistas que são portugueses ou que não tiveram tanta expressividade, eu acabei deixando em segundo plano. Mas é preciso que vocês tenham consciência de que não foi só o Aleijadinho e o Mestre Ataíde que foram artistas do Barroco, certo? Bom, então. A Lulita perguntando, professora, né? O Aleijadinho existiu ou não? Para mim, Luli, ele existiu, né? Porque realmente o Aleijadinho é um grande mito, né? Porque não se sabe se os restos mortais que estão enterrados lá na igreja, na matriz de Nossa Senhora de Conceição, são deles realmente. Não tem registro, né? Essa foto, essa pintura, né? Que não é uma foto, uma pintura que foi feita dele foi feita por Euclásio Pena Ventura já no século XIX, a partir de retratos falados, né? Ele não era visto durante o dia porque ele tinha uma doença, se eu não me engano, se chama porfíria, né? Acredita-se que ele tem essa doença, que era uma doença que atingia a corrente sanguínea, em que se ele se expusesse ao sol, né, criava bolhas, feridas. Então, quando ele ia, só que, né, a doença só acometeu ele quando ele tinha 40 anos, né? Antes disso, ele tinha feito muitas produções aí, né, ao ar livre e tal. Então ele não era visto, né, dos 40 anos para frente durante o dia. Ele, então, trabalhava de madrugada ou à noite quando não tinha sol, ou se era durante o dia, era sempre coberto com toldo porque o sol machucava ele, né? Só que para mim ele existiu. Ele não é um mito. Para mim, realmente, ele foi alguém que existiu, que trabalhou, porque tem tantos, né, documentos que atestam isso, mesmo que sejam indiretos, né, que eu acredito, né? Aí também vai de cada um, né?
Como a Isa falou, o nosso Sócrates, exatamente, sempre conhecido por obras de outros, né? Só que aqui neste caso ele foi conhecido por obras dele mesmo, né? Não necessariamente ele se auto pintando ou se auto esculpindo, mas a gente sabe que ele produziu alguma coisa, né? Então ele foi um grande expoente do Barroco brasileiro. Ele teve uma vida muito misteriosa. Acredita-se que ele tenha sido filho bastardo de um grande artista português contratado, né? Para vir trabalhar aqui nas regiões da região mineradora, né? Que ele foi bastardo, mas que ele foi treinado pelo seu pai, depois foi encaminhado para uma corporação de ofício ali para aprender a escultura, porque o pai dele era um arquiteto, né? Um carpinteiro. Então ele é mais conhecido pela sua escultura do que pela pintura, mas ele também deixou obras de pintura e arquitetura, certo? Pode passar, então, professora Shirley, mais um slide. Para a gente ir conhecendo então algumas obras deles, né? Agora que eu vou dar uma aceleradinha, porque eu acho que eu me empolguei, a aula já tá quase no fim, né? Mas aqui então eu gostaria de falar para vocês sobre a escultura dele, né? Essa pode ser conhecida como o Senhor dos Passos ou Cristo carregando a cruz, né? No Santuário de Congonhas, também lá na região do Santuário de Bom Jesus de Matosinhos, porque é uma reunião de várias instituições aquele lugar, né? Tem uma igreja, mais seis capelas. E essa parte aqui dessas esculturas é uma partezinha de várias cenas sobre a paixão de Cristo, né? E aqui eu gostaria de chamar a atenção de vocês, porque Cristo foi esculpido, né, por Aleijadinho em madeira. Só que as outras obras que rodeiam foi feita por seus aprendizes, os seus ajudantes do seu ateliê. E isso fica claro, por exemplo, nas feições que parecem mais de boneco, né, digamos assim, enquanto que Cristo é um pouco mais real. Isso para demonstrar esse refinamento técnico do Aleijadinho. É por isso que, se vocês forem procurar sobre Aleijadinho, o que vocês mais vão encontrar é que ele foi um gênio da arte, né? Quase um autodidata que pintou assim com maestria, né? Esculpiu com maestria. Então, aqui é o detalhe do rosto da escultura, né? Porque para ficar marcado que ele usava bastante essa questão dos olhos amendoados, né? A retina bem plana, o bigode sempre saindo do nariz para o rosto, né? As feições mestiças e não tão europeias, né? Até porque ele também era um mestiço e era comum ali na região. Então, para ficar marcado, pode passar, professora Shirley. O Fernando falando, Jesus já era branco de olhos azuis lá na Europa? Olha, Fernando, que eu saiba sim, porque a tendência da arte é pintar semelhante à etnia daquela região para criar uma certa empatia, né? A pessoa olhar e se reconhecer, né, de certa forma. Então é por isso que acabou, né, que lá na Europa foi criada esse tipo de representação de Jesus, né? Uma das explicações, certo? E isso acabou se popularizando. Mas aqui no Brasil, então, ele utilizou daquilo que tinha aqui na nossa realidade, né? Que era uma população mais mista, né? Então, esse é o Santuário de Bom Jesus de Matosinhos, né? E eu gosto de dar esse foco, assim, numa foto mais ampla, porque as esculturas não ficam tão claras, não dá para ver tanto a nitidez. E foi feita, né? Esculpida, então, por Aleijadinho. Elas são mais deformadas. Pode passar, então, o slide, professora Shirley, para ver um pouquinho mais do detalhe, então, do profeta Isaías, né? O profeta Isaías é uma das estátuas que ficam ali no local, né, de destaque desse santuário, e dá para ver, então, ali, mesma característica, os olhos mais amendoados, a retina mais plana, né? Esse trabalho que ele tinha em fa fazer o cabelo, né, as mãos, para ver como que é uma questão de perspectiva, né? Na mão do profeta Isaías tem um texto em latim que está escrito: Depois que os serafins celebraram o Senhor, um deles trouxe aos meus lábios uma brasa com uma tenaz, né? Tenaz no sentido de resistência. E aqui, né, isso é simbólico, porque o olhar do profeta é para isso, ele está olhando no horizonte como se fosse representar isso. É isso que acredita-se que simbolizou, então, essa imagem. Pode passar, professora Shirley, então. Mais um slide. Aqui eu deixei um material para vocês, que é um guia escrito pela professora Miriam Andrade, né, Ribeiro, que é um guia do Santuário de Bom Jesus do Matosinhos, que foi patrocinado e feito pelo IFAM, e vai explicar cada um
dessas esculturas, explicar o que, que tem aí dentro dessas desse santuário que é tão riquíssimo, né? Pode passar, professora Shirley. Mais um. Mais dois, na verdade. Aqui, então, é a igreja de São Francisco de Assis, tá? É em São João del Rei, que foi ligada à Ordem de São Francisco, tá? Lá na cidade, em Minas Gerais. Ela foi pensada e desenhada por Aleijadinho, mas ela foi executada pelo Francisco Cerqueira. E ela tem um estilo mais rococó, porque aqui é mais para o final desse período da mineração, né? Então, aqui, ó, no interior dessa igreja, vocês já vão começar a notar menos solenidade. Então, vocês já conseguem ver mais uma partezinha em branco, né? Ainda tem muito do dourado, ainda tem muita decoração, como o barroco, mas ela já está ficando menos decorada, assim como a própria fachada da igreja, né? Porque ela foi feita, de certa forma, num período um pouquinho posterior. Pode passar, então, professora Shirley, para a gente falar, pelo menos brevemente, sobre o mestre Ataíde, né? O Manuel da Costa Ataíde, que ele também foi um expoente do barroco brasileiro. Seu Aleijadinho foi muito conhecido pelos suas esculturas, o mestre Ataíde por suas pinturas, né? Ele ensinou a arte durante uma boa parte da sua vida, ele também foi religioso, mas não chegou a ser um padre, porque ele viveu em concubinato com uma mulata alforriada, né? Esse é o termo utilizado, embora seja muito problematizado hoje em dia o termo mulata, né? Que pode ser um pouco pejorativo, mas ele foi um religioso, né? Ele também foi militar, mas mais um militar de honrarias do que realmente um combatente, né? E ele gostava, ele tinha uma didática, ele ensinou muitas pessoas, né, a arte, né, o barroco, né? E ele era muito bom em decoração, principalmente com a questão da aplicação de ouro nos materiais, né? O João Pedro falando que o rococó tem um fundo mais claro, exatamente. Você consegue ver um pouco mais a parede, digamos assim, do lugar do que só as obras de arte, né? Pode passar, professora Shirley. O Agnaldo falando que vai sentir saudades das aulas. Eu também vou sentir saudades de vocês, viu? Aqui, então, eu trouxe para vocês a Ascensão de Jesus Cristo, né? O Teto da Matriz de Santo Antônio em Santa Bárbara, né? Também uma região em Minas Gerais, para vocês notarem aquela característica entre o barroco e o rococó. Tem muita solenidade, tem as características brasileiras, né, que é uma etnia um pouco mais mista, o uso do azul, o uso do vermelho, só que percebam a questão da perspectiva utilizada aqui pelo mestre Ataíde. Assim como lá no teto da Capela Sistina, né, parece que está indo para o fundo assim a imagem, aqui é a mesma coisa. Né, a técnica, a preparação é do mesmo jeito, né? Por isso que essa confusão entre o Renascimento e o Barroco, porque a técnica está aqui, tem algumas diferenças, né? Pode passar, professora Shirley, mais um slide. Então, aqui, né, eu trouxe para vocês Agonia e Morte de São Francisco, que fica lá na Igreja de São Francisco em Mariana, Minas Gerais. E aqui, mais uma vez, eu gostaria que vocês se atentassem à paisagem de fundo, que é mais brasileira do que europeia, e a própria etnia de São Francisco é mais mestiça do que europeia, embora São Francisco tenha sido europeu, né? Para vocês verem como que era uma expressão da realidade brasileira. Pode passar, então, professora Shirley, mais um. Aqui um detalhe, né, dos anjos, né, da sede mariana, né? Também para vocês verem essa mistura, né, essa mestiçagem que ele representava nas figuras humanas de suas pinturas, né? São loirinhos os anjos, mas os olhos são negros, as feições não são tão europeias, né? São mais mestiças mesmo. Pode passar, professora Shirley. Então, aqui, né, eu trouxe para vocês é a grande obra-prima do mestre Ataíde, né, que é a Assunção de Nossa Senhora, que fica no teto da Igreja de São Francisco em Ouro Preto, né, Ouro Preto, a fatídica cidade tão famosa, né. Percebam que ele também faz aquele uso da perspectiva, como se estivesse indo ao fundo, né. E aqui o detalhe da obra que eu chamo a atenção é para a etnia da Virgem Maria. Ela é uma mestiça, né, mais mulata, digamos assim, do que branca. Porque era uma expressão aqui ligada à nossa realidade. E outro detalhe importante também, o teto era de madeira, né, que era um material muito comum aqui no Brasil. Pode passar, professora Shirley.
Bom, agora eu gostaria que vocês participassem do Mentimeter, professora Shirley. Eu vou compartilhar aqui, então, a tela para que os alunos participem e respondam, então, ao questionamento, né? Qual é a sua opinião sobre o barroco brasileiro? Eu quero que vocês coloquem aqui, então, a participação. Professora Shirley, você tem também o link para passar para os alunos. Eu já estou vendo algumas respostas aqui falando que foi lindo, né? Realmente, eu concordo. Eu não sei quem colocou, mas eu acho que é lindo mesmo. Eu gosto muito. Eu acho que os nossos artistas não deixam nada a desejar, né? Sobre essa, esse, né? Sobre qualquer outra produção artística no mundo, né? Não só com a influência europeia, como foram os barrocos, os neoclássicos, os renascentistas, né? Mas todos aqueles que tiveram produções no período moderno, né? Que de certa forma tiveram influência, mas usaram características próprias, né? Quanto aqueles que produzem originalmente, né? Com técnicas, né? Locais, né? Representações locais, enfim. É isso, então. Eu deixo aqui então a participação de vocês no Mentimeter. Professora Shirley, se quiser vir aqui, enquanto os alunos deem a opinião, né, para então a gente conversar e finalizando a aula, que eu só tenho para dizer para vocês que foi muito prazeroso para mim, né? Foi uma disciplina que passou rápido, né? Que eu mal vi passar. A Marina falando riqueza de detalhes, a Dirce falando que foi criativo, realmente, né? A Marina Carla falando que o barroco foi um movimento artístico lindo, eu concordo, né? Muito, não sei, solene, né? Uma delicadeza, ao mesmo tempo que mistura essas características no Brasil, né? Professora Shirley, deu certo? Eu acho que deu certo agora o link, eu estou vendo aqui no chat. Se vocês quiserem participar, vai ficar lá. Vou entrar só um pouquinho no final para eles não brigarem comigo, para dizerem que eu sempre estrago o finalzinho da aula, né? Tirando a professora Adriele, tão querida, né? Com tantos conhecimentos, tantas contribuições sobre a nossa arte brasileira, sobre a arte de uma forma geral, né, professora Adriele? Pessoal, o link do Mentimeter está aqui, tá? Como eu passei para vocês. Vamos, por favor, participar aí para a gente aumentar a nossa nuvem de palavras, tá? Bom, pessoal, enquanto vocês vão participando do Mentimeter, eu vou dar uns minutinhos a mais para vocês, tá? Gostaria de fazer alguns comentários, professora Adriele, em relação à aula, tá? Durante as nossas aulas de história da arte, muitos verificaram, muitos pensaram que a arte estava tão distante de si, né? Vi aqui um comentário de um aluno que, passeando por Curitiba, né, andando nas ruas de Curitiba, identificou os traços do barroco em um edifício, né? Tá vendo, pessoal, como a arte é tão presente na nossa vida? A gente respira arte e às vezes passa desapercebido, né? E quando a gente tem uma aula de história da arte, nós começamos a observar a nossa cidade, o nosso espaço com outros olhares, né? A Isa parece que é de Paraty, bebe aí muito da arte, né? Vocês que são de Minas, né? Tantos lugares no Brasil que apresenta as artes de variadas formas. Então, a história da arte nos condiciona um olhar um pouco mais apurado, um olhar mais delicado. O Rafael Lúcio, professor, ele comenta que na cidade de Paraty, no litoral sul do Rio de Janeiro, é um grande exemplo de preservação do barroco fora de Minas Gerais. Olha que relação interessante, né? Como é interessante fazer essas identificações. O Felipe Smith diz que ele pensa que faz parte de uma identidade nacional, muito embora ela seja bem predominante em alguns estados no Brasil. Onde ele mora, os estilos de igrejas em Florianópolis
são estilos colonial. É, temos aqui ainda também, pessoal, vou ressaltar aqui enquanto vocês participam do Mentimeter, o comentário do Omar, né? Sem ele acender, a professora Adriele pegou uma fora de contexto aí, né? Tá comentando sobre os estilos, né, das casas senheira e nembeira. E os nossos acadêmicos já colocaram aqui que é uma expressão da arquitetura, né? Que as arquiteturas coloniais, as pessoas que tinham mais posses, tinham uma arquitetura mais elaborada, com as biqueiras, né? As conhecidas eiras. Quer É, comentar sobre isso, perdão, professora? então, pessoal, por ter lido aqui o comentário fora de Sem contexto, porque para a gente contexto, tem um né? pouquinho de delay aqui. Vocês escrevem, mas demora um pouquinho para chegar. Então, quando eu li, eu fiquei, eu não entendi, mas tudo bem, né? Eu entendi que tinha mais coisas ali anteriormente ou que viria depois, né, para explicar. Obrigada aí, então, por completarem, né? É, como a arte, ela nos diz muito, né? Até mesmo a questão social, questão econômica. Econômica e social, né? Desde o período colonial, a gente já consegue, ver essa discrepância em relação às posses, né? Quem podia ter mais condições de uma arquitetura, até mesmo de uma casa mais elaborada, né? E se tornou essa expressão senheira, sembeira, né? As pessoas que não têm muitas condições, né? Mas com certeza o curso vai te possibilitar ter mais eiras e beiras. O Wanderson comenta que pode-se dizer que o barroco seria mais rico ou não comparado ao europeu, professora? Seria essa a dúvida Olha, do Wanderson. pelo que eu conheço, né? Claro, baseado na minha experiência, no que eu li, a gente não pode falar que é mais rico ou menos rico. A gente pode falar que é diferente, porque foram produzidos em dois ambientes diferentes, né? Na Europa tinha aquele contexto, aqueles materiais, né? Que aqui era muito valorizado, mas para eles eram um pouco mais baratos. Aqui no Brasil a gente tinha determinados materiais que para a gente era mais barato, mas para eles eram caros. Então é relativa essa questão de valor, né? Eu acho que em termos de valor artístico é semelhante, né? Para a população, para a sociedade em geral, né? Mas em termos de valor econômico é muito relativo, né? Não sei se dá para dizer se é menos ou mais. Eu acho que diferente, né? Pessoal, vamos participar do Mentimeter, tá? Falando em questão econômica, né? Em artes, melhor ou mais abastado, né? Nessa questão do ouro, dessa riqueza. O Orlando Nogueira, ele comenta que enquanto as igrejas era reluzente a ouro, na senzala escura e fria gemia os escravos com pele cortada pelas chibatadas do feitor. Nas casas grandes, os senhores tinham suas regalias, né? O barroco, ele conviveu mesmo, era muita riqueza e muita pobreza ao mesmo tempo, essa discrepância e até mesmo essa questão tão presente da escravidão, né? Tão dura, tão dolorida, né? Essa mancha histórica que Professora, desculpe conviveu. interromper, mas o Mentimeter está aparecendo para vocês aí, porque aqui para mim, na minha tela, tem as apresentações agora, ó. Já Tem vi sim. lá, ó, perfeito e lindo, criatividade com pura fé, criou a identidade nacional, explosão de sentimentos, criativo, maravilhoso, exuberante, né? Tem muito aí. Muitas palavras agora aí na participação dos alunos. Bom, pessoal. Deu uma Opa, travadinha na aqui. proposta da Shirley. É isso. Precisamos encerrar nossa aula, mas antes de encerrarmos, por favor, abelem a nossa enquete, tá? Para, claro, a gente sempre qualificar ainda mais as nossas aulas. Acredito que essas aulas de história da arte foram de muito proveito para vocês, grande conhecimento. As aulas conceituais ainda enriquecem ainda mais tudo que nós falamos aqui, né? Tudo que a professora apresentou. E, pessoal, verifiquem lá o material da disciplina, tem muita coisa interessante, muita coisa boa para vocês conhecerem da arte, da história da arte. Uma disciplina, né? Um conteúdo tão relegado,
no ensino médio, né, professora? Que aqui vocês têm a oportunidade de conhecer um pouco mais sobre a arte de uma forma geral. Agradeço a participação de todos. Lembrem-se das atividades, verifiquem as orientações e qualquer dúvida, entre em contato comigo. Professora, vamos encerrar. Deixo aí a palavra para você finalizar a nossa disciplina de História da Arte. Perfeito. Bom, eu acho que o objetivo que eu tinha nessa disciplina foi atingido, né? Que foi mostrar para vocês, como acho que o João Pedro perguntou, né? Tem cura parar de ver a arte em tudo? Eu espero que não, de verdade, né? Porque esse foi o meu objetivo, que vocês percebam que a arte pode contar muita história e que ela é riquíssima, né? E que eu espero que tenha mudado aí na formação de vocês, que vocês não tratem a arte simplesmente como auxiliar, o que a gente vê em muitos casos, né, no ensino básico, né, a BNCC não quer isso mais, né, quer uma interdisciplinaridade, e é isso que vocês têm que seguir. E eu tenho só a dizer que foi um prazer muito grande, né, estar aqui com vocês, né, eu espero vê-los novamente, quem sabe em uma outra disciplina, né, e... Um abraço, pessoal. Isa, agora você pode ir lá assistir o Pantanal, que eu sei que você acompanha. E é isso, pessoal. Obrigado, um abraço para todos e obrigada aí, né, por ter participado tão brilhantemente aí da disciplina, que eu gostei bastante de trabalhar com vocês esse ano. É isso aí, pessoal. Deixo novamente o meu abraço e meu agradecimento por vocês estarem aqui todas as noites frias e geladas, vocês aqueceram ainda mais as nossas aulas. E com certeza aqueceram aí a disciplina. Até mais, viu, pessoal? Tchau, tchau.